Leituras do livro da Bíblia. Dando continuidade às leituras do livro da Bíblia, no livro do profeta Jeremias, nos capítulos 3, no capítulo 4, no capítulo 5 e no capítulo 6. Escutemo-nos e lemos juntos neste exato momento. Jeremias 3. A palavra do Senhor foi-me dirigida, nestes termos: se um homem repudia a mulher, e ela o abandona para tornar-se mulher de outro, tornará o marido a recebê-la? Não ficará esta terra gravemente profanada? E tu, após haveres pecado com inúmeros amantes, voltarás para mim, oráculo do Senhor. Ergue os olhos para os lugares altos, e vê, onde não te prostituíste? Sentavas à beira dos caminhos a espreitá-los, qual árabe no deserto. Assim foram-te as chuvas recusadas, e as águas da primavera não caíram. E agora clamas, Pai, amigo de minha juventude. Ficará ele para sempre irritado? E guardará de mim eterno rancor? Eis o que dizes, ainda que persistindo em praticar o mal. A infidelidade de Israel. No tempo do rei Josias, disse-me o Senhor: viste o que fez Israel, a revoltada? Andou pelas montanhas altaneiras e sob as árvores verdejantes, para entregar-se à prostituição. E eu pensei comigo mesmo: depois de haver cometido todos esses crimes, ela voltará para mim, porém, não voltou. Soube disso sua irmã, a pérfida Judá. E viu como repudiei a revoltada Israel e lhe concedi a carta de divórcio, em razão de seus adultérios. Contudo, sua irmã, a pérfida Judá, não se atemorizou, mas também ela se tornou prostituta. E com sua ardente luxúria maculou a terra, adulterando-se com a pedra e com a madeira. Não obstante tudo isso, sua irmã, a pérfida Judá, não voltou para mim na inteireza do seu coração. Era apenas hipocrisia, oráculo do Senhor. Disse-me em seguida o Senhor: a revoltada Israel afigura-se inocente em face da pérfida Judá. Vai, inclina-te para o norte e profere em altas vozes: volta, Israel, revoltada, oráculo do Senhor. Reconhece apenas a tua falta. Voltai, filhos rebeldes, oráculo do Senhor, pois que sou vosso Senhor. Eu vos tomarei, um de cada cidade e 2 de cada família, e vos reconduzirei a Sião. Dar-vos-ei pastores segundo o meu coração, os quais vos apacentaram com inteligência e sabedoria. Quando vos multiplicardes e numerosos vos tornardes na terra, naqueles dias, oráculo do Senhor, não mais se falará da arca da aliança do Senhor. Naquele tempo, Jerusalém será chamada trono do Senhor, e todas as nações lá se reunirão em nome do Senhor, sem mais persistir na obstinação do seu coração perverso. Naqueles dias, a casa de Judá unir-se-á de Israel, e das regiões do norte voltarão juntas à terra, cuja posse concedi a seus pais. Que lugar, dissera eu, vou conceder-te entre meus filhos, que terra de delícias vou dar-te como herança, a mais bela joia das nações. E eu acrescentara: chamar-me-ás, meu pai, e não te desviarás de mim. Mas, qual a mulher que trai aquele que a ama, assim me traíste, casa de Israel, oráculo do Senhor. Nas colinas ressoa um clamor, suspiros de súplica dos israelitas, porque seguiram caminhos tortuosos, esquecendo-se do Senhor, seu Deus. Voltai, filhos rebeldes, e eu sanarei as consequências de vossas revoltas. Aqui estamos, dizeis, voltamos para vós, porque sois o Senhor, nosso Deus. Em verdade, é ilusório o culto nas colinas, as festas tumultuosas nas montanhas. O ídolo infame devora, desde nossa juventude, o produto do labor de nossos pais, o gado e os rebanhos, seus filhos e suas filhas. Deitemo-nos em nossa vergonha, e que nos sirva de coberta a nossa ignomínia, pois pecamos, nós e nossos pais, desde a juventude até o dia de hoje, contra o Senhor, nosso Deus, e não escutamos a voz do Senhor, nosso Deus. Jeremias 4. Se tu, Israel, voltares, oráculo do Senhor, se voltares para mim,
se ante meu olhar te despojares de tuas práticas abomináveis. Se pela vida do Senhor jurares, lealmente, com retidão e justiça, então as nações incluir-te-ão em suas bênçãos, e almejarão partilhar de tua glória. Assim fala o Senhor aos homens de Judá e Jerusalém: desbravai um novo campo, evitai semear entre espinhos, ó homens de Judá e Jerusalém. Circuncidai-vos em honra do Senhor, tirai os prepúcios de vossos corações, para que meu furor se não converta em fogo, e não vos consuma, sem que ninguém possa extingui-lo, por causa da perversidade de vossos atos. A invasão que vem do norte. Dai o alarme ao povo de Judá, avisai Jerusalém. Erguei o estandarte dos lados de Sião. Abrigai-vos, não vos detenhais. Pois que vou desencadear do norte uma desgraça, catástrofe imensa. Do seu covil parte um leão, e qual demolidor de nações se põe a caminho, saindo de seu refúgio para transformar em deserto a tua terra, e as cidades em desolação, onde ninguém mais habitará. Revesti-vos, pois, de saco, chorai e gemei, pois que a tremenda cólera do Senhor não se afastou de nós. Naquele dia, oráculo do Senhor, faltará a coragem tanto ao rei como aos chefes. Dir-se-á: Senhor Javé, na verdade enganastes este povo em Jerusalém, quando lhe dissestes: tereis a paz, no momento em que a espada ia feri-los de morte. Naquele tempo, dir-se-á a esse povo e a Jerusalém: qual vento abrasador desencadeado das colinas do deserto. Vento impetuoso chega de lá até mim, mas, por minha vez, vou agora pronunciar minha sentença. Eis que alguém se levanta, como nuvens tempestuosas. São seus carros semelhantes ao furacão, seus cavalos, mais ligeiros que águias. Ai de nós! Estamos perdidos. Jerusalém, limpa o coração da maldade, a fim de que consigas a salvação. Até quando abrigarás no coração pensamentos que te são funestos? Eis que uma voz, vinda de Dan, dá o alarme, e desde os montes de Efraim anuncia a calamidade. Proclamai-a às nações, ei-la. Levai a notícia até Jerusalém. Assaltantes chegam de terra longínqua, lançando clamores contra as cidades de Judá. Quais guardiães de campo circundam a cidade, por se haver ela revoltado contra mim, oráculo do Senhor. É o teu proceder, são os teus atos que te acarretam essas desgraças, eis o fruto de tua malícia, uma amargura que te fere o coração. Minhas entranhas, sofro, as fibras de meu coração. O coração me bate, não me posso calar. Ouço o som das trombetas e o fragor da batalha. Anunciam-se desastres sobre desastres, todo o país foi devastado, foram de repente destruídas minhas tendas. Até quando verei o estandarte, e ouvirei o som da trombeta? Está louco o meu povo. Olho para a terra, tudo é caótico e deserto. Olho para as montanhas e as vejo vacilar. Olho, já não há nenhum ser humano. Olho, tornaram-se desertos os campos. Porque toda a terra será devastada, oráculo do Senhor, mas não a exterminarei completamente. Eis a razão pela qual a terra cobriu-se de luto, e o céu, lá no alto, revestiu-se de negror, pois que eu disse, e assim decretei, não voltarei atrás e não me retratarei. Ao grito de cavaleiros, arqueiros, toda a terra desandou em fuga, lançaram-se nos esconderijos e galgaram rochedos, as cidades foram abandonadas e os habitantes desapareceram. E tu, devastada, para que revestir-te de púrpura, engalanar-te com ornamentos de ouro, e alongar-te os olhos com pinturas? Em vão tentas ser bela. Ouço gritos como os da mulher ao dar à luz, gritos de angústia quais os do primeiro parto, são os clamores da filha de Sião. Jeremias 5. Ninguém é justo. Percorrei as ruas de Jerusalém, olhai, perguntai. Mesmo quando juram, pela vida de Deus, é para prestar falso juramento.
Senhor, não se compraz o vosso olhar em contemplar a lealdade? Vós os feris, e eles não sentem a dor. E a mim mesmo eu dizia, são apenas vulgares e insensatos, porque não conhecem os caminhos do Senhor, a lei do seu Deus. Irei procurar os grandes para falar-lhes, pois que eles conhecem as sendas do Senhor, a lei do seu Deus, mas todos esses também quebraram o jugo, e romperam os laços. Eis porque o leão da floresta os ferirá e o lobo da estepe os dizimará. Por que perdoar-te? Teus filhos abandonaram-me. Garanhões bem nutridos, no calor do cio, cada qual relincha ante a mulher do próximo. E não os punirei por esses crimes, oráculo do Senhor, não se vingaria a minha alma de semelhante nação? Escalai muros, de minha videira, destruí-a, mas não a aniquileis completamente, arrancai-lhe os sarmentos, porquanto não pertencem ao Senhor. A casa de Israel e a casa de Judá foram-me infiéis, oráculo do Senhor. Renegaram o Senhor, e exclamaram, não há Deus. Nenhum mal nos advirá, não veremos a espada e a fome. São apenas ventos profetas, de ninguém são arautos. Por isso, o Senhor, Deus dos exércitos, vos diz, já que tendes essa linguagem, vou introduzir minhas palavras como fogo em tua boca, e desse povo fazer lenha que a chama devorará. Ó casa de Israel, vou lançar contra vós uma nação que vem de longe, oráculo do Senhor, nação antiga e poderosa, da qual não compreendes a linguagem, e ignoras a fala. Sua aljava é qual sepulcro escancarado, e seus homens todos são valentes. Ela devorará tuas searas e teu pão, devorará teus filhos e tuas filhas, devorará teus rebanhos e teu gado, devorará tuas vinhas e tuas figueiras, a ponta da espada conquistará as praças fortes nas quais depositas tua confiança. Mesmo, porém, naqueles dias, disse o Senhor, não vos exterminarei de todo. E, quando disserdes, porque assim nos tratou o Senhor Deus, responderás, assim como me abandonastes para servir em vossa terra a deuses estrangeiros, assim também servireis a estrangeiros em terra que não é a vossa. Anunciai isto à casa de Jacó, proclamai o que segue a terra de Judá. Escutai bem, povo insensato e sem inteligência, vós que tendes olhos para não ver e ouvidos para não ouvir. Não temeis a minha face, oráculo do Senhor, não tremeis diante de mim, eu que fichei a areia como limite ao mar, barreira eterna que não será ultrapassada? Por mais que se lhe agitem as ondas, são impotentes, murmuram, mas não vão além. Enquanto tiver esse povo um coração indócil e rebelde, recuará e ir-se-á embora. E em seu coração não dirá, temamos ao Senhor, nosso Deus, que no tempo devido nos manda a chuva do outono e a chuva da primavera, e nos garante as semanas destinadas à colheita. Foram vossas iniquidades que alteraram essa ordem, vossos pecados que vos privaram desses bens. Porquanto perversos se encontram no seio de meu povo, que espreitam, de tocaia, como caçadores de pássaros, armando laços para apanhar os homens. À semelhança de uma gaiola cheia de pássaros, assim estão suas casas repletas, de fruto, de suas presas, por esta forma tornam-se ricos e poderosos. E se apresentam nutridos e reluzentes. Como não repreender tamanhos excessos, oráculo do Senhor, e não vingar-me de semelhante nação? Coisas horríveis, espantosas, ocorreram nesta terra. Mentem os profetas em seus oráculos, os sacerdotes dominam pela força, e meu povo mostra-se satisfeito. Que fareis vós, quando chegar o fim? Jeremias 6. Jerusalém sitiada. Fugi, filhos de Benjamim, para longe de Jerusalém. Tocai as trombetas em Tecoa, erguei uma flâmula no alto de Betacarém. Porque dos lados do setentrião surge uma desgraça, uma grande calamidade. A bela e delicada filha de Sião, eu a destruo. Para ela caminham pastores e rebanhos, que armam ao redor as suas tendas. Declarai-lhe guerra,
De pé, cavalguemos em pleno dia. Desgraçados que somos. O dia cai, estendem-se as sombras da noite. Ergamo-nos, travemos combate à noite, e lhe destruamos os palácios. Eis o que diz o Senhor dos Exércitos. Abatei as árvores, erguei plataformas contra Jerusalém. É ela a cidade que deve ser castigada, pois que se entumeceu de violências. Como a nascente faz brotar a água, assim ela expande sua maldade. Corrige-te, Jerusalém, para que de ti não se afaste minha alma, e eu não te transforme em deserto, terra sem habitantes. Eis o que diz o Senhor dos Exércitos: rebuscar-se-ão como numa vinha os restos de Israel. A quem falar, quem tomar por testemunha para que me escutem? Estão-lhes os ouvidos incircuncidados, e são incapazes de atenção. A palavra do Senhor tornou-se-lhes objeto de tédio, e nela não encontram prazer algum. Estou, porém, possuído do furor do Senhor, cansado de contê-lo. Difunde-o a criança que vagueia pelas ruas e a assembleia dos jovens, porque todos serão presos, o marido e a mulher, o ancião e aquela que é acumulada de dias. A outros passarão suas moradas, assim como os campos e as mulheres. Na verdade, do maior ao menor, todos se entregam aos ganhos desonestos. Tratam com negligência as feridas do meu povo, e exclamam: tudo vai bem. Tudo vai bem, quando tudo vai mal. Assim serão confundidos pelo procedimento abominável, mas a vergonha lhes é desconhecida, e já não sabem o que seja enrubescer. Assim fala o Senhor: sustai vossos passos e escutai. Coloquei sentinelas junto de vós, ficai atentos ao som das trombetas. E eles responderam: não lhes prestaremos ouvidos. Portanto, escutai, ó nações, saiba a Assembleia o que lhe vai acontecer. Terra, escuta, vou mandar sobre esse povo uma desgraça, fruto de suas maquinações, já que não ouviu as minhas palavras, e desprezou os meus ensinamentos. Que me importam o incenso de Sabá e as canas aromáticas de longínquos países? Não me agradam vossos holocaustos, nem me comprazem os sacrifícios. Eis porque, assim fala o Senhor, vou criar obstáculos a esse povo onde pais e filhos tropeçarão, e vizinho e amigo encontrarão neles a morte. Assim fala o Senhor: eis que do norte surge um povo, e dos confins do mundo ergue-se uma grande nação. Manejam o arco e o dardo, e são cruéis e sem compaixão, seus urros assemelham-se ao bramido do mar. Ante tal notícia caíram-nos os braços, a angústia apossou-se de nós, como as dores de uma mulher no parto. Não saiais para o campo, nem andeis pelos caminhos, porquanto o inimigo empunha a espada, e por toda parte reina o pavor. Ó filha de meu povo, veste o saco, revolve-te nas cinzas, cobre-te de luto como se fora por um filho único, e ecoem teus amargos gemidos, porquanto vai cair de repente sobre nós o devastador. Qual experimentador de metais, coloquei-te entre meu povo, para que lhe conheças e examines a conduta. São rebeldes entre rebeldes, caluniadores, depravados e de coração duro como o cobre e o ferro. Queimou-se o fole, o chumbo se esgotou, fundiram em vão o metal e o refundiram. Chamai esse povo de moeda falsa, pois que o Senhor o rejeitou. Amanhã, dando continuidade às leituras do livro da Bíblia, no livro de Jeremias, no capítulo 7, capítulo 8, capítulo 9 e capítulo 10. Paz e bênçãos a todos.